Eu estava meditando na palavra do Evangelho de hoje, e também no tema de hoje, e eu me perguntava: né, que Deus está hablando para mim, Padre Carlos, com esta palavra? Para Pedro, Deus perguntou: quantas vezes? Três vezes. Tu me amas? Tu me amas? Tu me amas? tu me queres Pedro? E eu fiquei imaginando, quantas vezes o Senhor deve ter perguntado para mim, para de Carlos, penso que não foi só três vezes, cada vez que eu pensava no Senhor, seguro que o Senhor diria, tu me amas? Tu me amas? E para ti, quantas vezes o Senhor temes perguntado para ti, em tu matrimônio, em tu fidelidade a tua família, tu me amas? Em tu trabalho, tu me amas? Em tu vida personal, tu me amas? Em tus pensamentos, tu me amas? Penso que Deus pergunta para nós outros a todo instante se o amamos. E ligou na terceira pergunta. Quando o Senhor disse: Pedro, tu me amas?. Senhor, por lá terceira vez. E Pedro se entristeceu. Se quedou triste porque o Senhor está me perguntando por terceira vez, e Pedro eu lhe digo, Senhor, Tu sabes tudo, Tu já conhece toda a minha vida Senhor, sabe quem eu sou, conhece minhas debilidades Senhor, Tu já me conhece, pero com todas minhas debilidades, fraquezas, pecados, eu Te quero, eu te quero, eu te amo, e quero ser inteiramente tu Senhor, e o Senhor disse, então se Pedro, mesmo com tu debilidades, mesmo com tu flaqueza, apacenta mis rebanhos, e é interessante, porque em seguida, Jesus disse a Pedro, quando eras jovem, tu ibas para onde querias, tus pensamentos, tua maneira de ser, a hora que me conheceste, a hora que sou o Senhor de tua vida, eu sei que darás a vida por mim, que morrerás por mim, que vais me glorificar com tua própria vida, e a palavra dijo que o Senhor estava hablando com que maneira Pedro iria morrer por el Senhor, glorificar a Deus em sua própria vida. Dar la vida por el Senhor. Sim, Senhor, mesmo que soy pecador, eu darei mi vida por ti, Morrerei por ti. Eu entendi quando jovem, não entendemos muitas coisas, não é verdade? Fazemos tanta coisa, se pudéssemos volver atrás, e muita coisa em nossa vida, iríamos fazer as coisas mais corretas, não é verdade? Se mirar a nossa história, quanta coisa de isso contrárias a vontade de Deus, quanta coisa, pera hora que já tens a maturidade a hora que tu me conheces chegou a maturidade de me amor de me amar tanto pedro eu serei glorificado em tua vida mira a profundidade do senhor o senhor esperou la, la maturidade de pedro Agora era é um Pedro que já estava lindo do Espírito Santo, com a força de Deus. Agora sei quem vives em mim, e agora sei porque eu estou nesta terra. El Padre Abô, aqui e agora, porque Deus ocupa em minha vida. El primeiro Lugar Pensas É verdade Pensa na tua vida É verdade que o Senhor Ocupa em minha vida O primeiro lugar Porque então Tu já chegou O entendimento De dar a vida por ele se tua aún não entendeu que minha vida pertence a Ele, então se eu aún sou um jovem, que hago o que quero, que penso o que quero e hago lo, e, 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 e faço, e faço com minha vida o que está em minha cabeça, não na cabeça do Senhor. O tema de hoje habla de la conversión con el bautismo del Espírito Santo, e por la graça de Deus, desde esse grande Papa, Juan 23, que foi um Papa que de um sopro novo na igreja, um alento novo, uma atitude profética clamou de novo sobre a igreja um novo Pentecostes ou seja, uma nova vida para todos os cristianos e esta nova vida só pode vir por la força do Espírito Santo, não é de outra maneira se o Espírito Santo tu em mim, eu terei, terei uma vida nova, e quando começa a vida nova? Começa quando eu recebo o Espírito Santo, e eu entendo, eu já entendi que tenho em minha vida o Espírito Santo, que conduz minha vida, que me orienta, que me dá conselhos, que me mostra o que é bueno e o que é malo. O que devo fazer e o que não devo fazer. Em Brasília em minha comunidade, há mais de 25 anos atrás, nasceu um projeto de vida para os jovens em na força do Espírito Santo para que eles pudessem dizer com tua vida com a vida P H N P H N que é isso es P por hoje não por hoje não vou pecar, por hoje uma inspiração do Espírito Santo para os jovens, para que aqueles que a um não tenham a maturidade e que precisa trabalhar em sua vida por hoje, que não chegaram a esta maturidade de Pedro, que diga o Senhor: eu entregarei minha vida por ti, derramarei a sangue por ti, por amor de ti, Senhor. Então, nós outros a um necessitamos deste peatiene para trabalhar nossa vida. É a força do Espírito Santo. Por isso o Espírito Santo vai dizer para mim hoje, por hoje não, por hoje não, por hoje não. Mas temos nossas debilidades. Pero, e se eu pecar hoje. Eu estou lutando por hoje, não, Senhor, por hoje, não, por hoje, não, Senhor, por hoje, não, só por hoje, não, Senhor, vou vencer no dia de hoje. Pero, por quê? Que vou fazer? Que vou fazer? Vou correr quando alguém sofre um acidente. O que hacemos? Esperamos para ver se a pessoa vai sobreviver ou não. O que hacemos? Agarramos a esta pessoa e corremos para o hospital. Llamamos a ambulância, a ambulância vem rápido, é? porque o trânsito, o tráfego é muito e a ambulância vem, e toda a gente sai, sai, que de... eu necessito ligar rápido, rápido, rápido no hospital, porque é emergência, o homem sofreu um acidente, está morrendo e vai morrer, não é assim? Rápido, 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 quando caímos, também deve ser a mesma coisa, quando eu deu eu devo correr, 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 imediatamente não puedo passar de hoje. Não, não, não. Temos muitas paróquias aqui ao redor, não é verdade? E seguro que cada paróquia tem seus horários de confissão, não é verdade? O padre falava, né, que aqui atendemos confissão de lunes a viernes. Todos os dias, todos os dias, todos os dias, todos os dias. Então, o que tenho que fazer quando estou em pecado, uma emergencia, especialmente se é pecado mortal? O que devo fazer? Agarrar a ambulância e aonde vas correndo? Eu vou a limpiar minha arma que está morrendo, que sofreu um acidente muito grande. E o médico de los médicos, senhor de los senhores, estenderá a mão sobre ti, sobre esta enfermidade de alma que está na la morte, em pecado mortal, que está te levando à la morte eterna. E tens que ser hoje, porque amanhã já não sei sé o que vai se passar comigo, com minha alma. Então por hoje, por hoje. Foi correr para que esta mano santa, essa mano de Jesus, quando o sacerdote levanta a mão para donar a absolvição, ele perdão de seus pecados, é la mano de Jesus. E quando o Padre diz, eu te absolvo, de quem é essa voz? A voz de Jesus. Mira isto, mira que milagro! E o Senhor então se te absolvo, em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. E imediatamente se realiza em tua alma, em tua vida o mais grande milagro sobre a face da Terra. Eu costumo dizer que é o segundo mais grande milagro. Porque é o primeiro milagro mais grande em toda a face da Terra se realiza aqui, na Eucaristia. E o segundo é a confissão, o perdão de sua alma. Sua alma será limpa, sua vida será limpa. Está preparada para entrar no Céu. Irmão, não há mais outra grande cura, sanação, milagro em nossa vida do que o perdão de nossos pecados. Não há mais grande milagro. Este é o mais grande milagro para nossa alma, para nossa vida, e é imediato. Imediatamente, recebiu a absolvição imediatamente tua arma se santifica, se queda limpa, perdonada por El Senhor. Por isso se si estou em pecado mortal, tengo que tenho que fazer? agarrar a ambulância e correr para o confissionário, Correr. Ah, se si cá, a porta está cerrada, o outro, outro hospital aqui do lado, do lado aqui, ó. Oh. A outra igreja aqui, onde tem os horários? Me vou, me vou. Não é assim que hacemos também nos hospitais? Se o médico aqui está cerrado, não pode atender, me corro para o outro hospital. Esta é a força do Espírito Santo. Uma pessoa que pensa assim, desta maneira, é uma pessoa lena do Espírito Santo, é verdadeiramente uma pessoa bautizada no Espírito Santo, porque a primeira grande graça que o Espírito Santo dá a nós outros, é esta maturidade de amar o Senhor, porque eu amo tanto o Senhor, tanto o Senhor, que não quero que essa alma se perca, que esta vida se perca, porque foi por ela, por esta vida, por minha alma, que ele derramou sua vida na cruz, não é verdade? Então não puedo, não puedo deixar que essa alma se perca, não puedo deixar que essa vida se perca, por amor ao Senhor. Qual é a pergunta que Deus está fazendo para nós hoje? Tu me amas? se tu me amas, não derre tua alma, tua vida em pecado mortal, não derra um só dia, se tu me amas de verdade, mira isto, irmãos, que graça, que graça, isso é derramamento de um novo Pentecostes, de uma nova vida do Espírito Santo, porque o Espírito Santo tem como missão, ser com que esta alma e esta vida sejam inteiramente do Senhor nosso Deus. Que esta alma e esta vida vá ao céu. É a grande missão do Espírito Santo. O que se passou no dia de Pentecostes? Quando Pedro hizo sua primeira prédica, la força do Espírito Santo. E digo aqueles homens, aquelas mulheres, aquele povo: Ustedes mataram o Messias, lo crucificaram, o dono do mundo, o dono da vida, e ustedes lo mataram. Deus meu, e a hora que vai ser de minha vida? Eu matei o Senhor Salvador, e naquele dia eu estava lá delante de Pilatos e digo: Crucifica-o, oh, crucifica-o, oh. de minha boca saiu esta palavra. Imagina como estava aquela gente e naquele dia que Pedro, falou sobre a unção do Espírito, que disseram aquela gente, a palavra de Deus, digo assim, Pedro, lhes contestou, arrependam-se, arrependam-se, E que cada um de ustedes se haga bautizar em nome de Jesus Cristo, el Messias, para que seus pecados sejam perdonados. Para que Jesus morreu em na cruz, porque derramou a sangue para o perdão de los pecados. Que o Padre dijo todos os dias da Santa Misa: Tomem e bebam todos, mira, todos de Ele, porque este é es o cálice da aliança nova e eterna, que será derramado. Mira, Mi sangue será derramado mais uma vez, para. El perdão de los pecados. Para el perdão de los pecados. Isso se realiza em cada missa. Cada missa se atualiza, se torna atual. No derramamento de sangue de Jesus, para el perdão de nossos pecados. Não é mais uma missa, eu já fui. Não. A missa é única. Ela é única, é uma Sola, porque A entrega, o derramamento de Jesus em la cruz foi solo uma vez É que para Deus nada é impossível Deus pode Atualizar el dia De hoje su derramamento de sangue Por amor a cada um de nós Outros Da mesma maneira que há dois mil anos Atrás Há dois mil anos já estava aquele grupo ali, hoje somos nós outros, mas o derramamento de sangue é o mesmo, se atualiza, El dia de hoje, hoje, hoje Jesus está derramando a sangre para o perdão de mis pecados. Não é só um, um teatro que o Padre está sendo aqui, não se atualiza, é real, está se realizando agora, e neste exato momento, na morte de Jesus, e o derramamento de sangue de Jesus, para o perdão de meus pecados, é actual. é hoje, e serão perdonados por Jesus Cristo, o Messias, porque o dom de Deus é para ustedes, para seus filhos e também para todos aqueles a los que o Senhor, nosso Deus, queria amar, o que estén lejos. É es para nós outros hoje e para todos aqueles que estão lejos. Por isso na sola missa, a sangre de Jesus é derramada por toda a humanidade. Para nós outros que estamos aqui e por todo o mundo. Por isso cada missa é atual, é a hora se realiza a hora. É grande milagro, o mais grande milagro de salvação de toda a história de la humanidade. Pedro então se seguiu insistindo com os argumentos. Los exortava dizendo: alérgem-se de esta regeneração perversa e salvem se e salvem se Senhor. Eu te amo. Eu te amo. Se eu te amo, eu não posso mais conviver com lá coisas sujas deste mundo. Pedro diz: alegrem se disso, de todo o que não é de Deus em tua vida. E também todo o que entra dentro de tua casa. Mira, quanta coisa entra dentro de nossas casas, que não são de Deus. Quanta coisa. E às vezes, nós outros mesmo, promovemos a entrada de muitas coisas, que não são de Deus, para dentro de nossas casas. Converta-se, arrependam-se, é a palavra do Senhor no dia de hoje para cada um de nós irmãos, que é a verdadeira conversão? É só quitar las coisas, não, isso aqui não é de Deus, isso aqui não é de Deus. eu vou pedir perdão, porque às vezes de minha boca saem muitas palabrotas, não? Muitas. De dez palavrotas, nove são del mundo. Antes de conhecer Jesus, eu era assim. Eu tinha meus 12, 13, 14, 15 anos, até aos 17. De minha boca, saliam muitas palavrotas. E não eram palavrotas lindas e bonitas, terríveis. Depois que conheci Jesus, a primeira coisa que eu disse: Senhor, quita de minha boca todas estas palavras que eu já estou acostumbrado a falar. Quita, é assim de la cruz, porque eu sei que tu cruz tem poder. Foi a cruz que derramaste a sangre para sanar minha boca. Sana-me, Senhor. Sana-me E desde esse dia Que pedi isso ao Senhor Jamais saiu palavras de minha boca Nunca mais Até o dia de hoje Às vezes se passa situação em minha vida Castar, tenho uma vontade de Hablar Mas o Espírito Santo vem Não ao contrário, Senhor, derrama a tua bendição, derrama a tua graça, toca esse coração e vem a oração. La força do Espírito Santo. E eu então entendi que é a verdadeira conversão e donde está minha mais grande luta? Irmão, nossa luta por uma vida com Deus, não está fora. Não está nos lugares que eu frequento. Não está, talvez, aonde eu trabalho, onde eu hago esporte. Não está fora. Nossa mais grande luta para proclamar: Senhor, eu te amo, eu te quero. Está dentro de nós. Outros. Está dentro. És minhas atitudes. E a verdadeira conversão é cambiar minhas atitudes. Padre de Deus, como vou cambiar minha atitude? Já estou acostumbrado a ligar em casa e às vezes, ah, mulher, dá-me os gritos. Já estou acostumado por pouca coisa me honrar, cambiar de atitude, e não é uma atitude fora, é uma atitude que está dentro de mim. Mira, isso é a acção do Espírito Santo, isso é uma pessoa que é bautizada no Espírito Santo, ela trabalha dentro de si. O próprio Jesus disse em seu Evangelho: os pecados, os mais grandes pecados que tu loaces, não está fora, está dentro de ti, é do coração do homem que sale toda a maldade, vem de dentro para fora. Mira as maldades que tu loaces, ou as palavras malas que tu digas, vem de fora ou vem de dentro? Onde eu tenho que mudar a minha atitude? Dentro, Espírito Santo, cambia, cambia todas as coisas dentro de meu coração, dentro de minha vida. Eu te necessito, Senhor. Cambia esse câmbio de atitude e câmbio de coração. E cambiar o coração é cambiar também a mente. Quanta Coisa está dentro de meus pensamentos dentro de minha mente que necessita ser cambiado a verdadeira conversão hace com que nós outros possamos dizer ao Senhor, eu te amo Senhor eu te amo e porque te amo por hoje não vou a pecar porque eu te amo Senhor hoje você ser bueno, Senhor Oi, quero ser melhor, Senhor. Oi, Senhor, eu quero ser santo. Nossa, Padre, agora tu hablaste uma palavra forte. Ser santo. Não é verdade que a maioria de nós outros, Padre, eu não, não, não vou ser santo. Mira a vida. Se tu me conhecesses, padre, se convivesses comigo em minha casa, tu saberias que eu não tenho, não tenho, não tenho, não tenho, padre. Não, não vou ser santo. pero, se tu não queres ser santo, aonde vais beber depois desta vida? Só tem mais um lugar. Se tu não fores santo, não podes entrar no céu. Porque no céu só entra Santo. E Santo é aquele que não temes nenhum pecado. Se tenes só um, tu morre com um pecado, não entras no céu. Tu vas primeiro ao purgatório. Por lá para a purificação, nadie pode entrar no céu com pecado, nadie. Por isso, que os homens do passado e do presente também, muitos, lutam por uma vida de santidade, e eu necessito lutar por minha vida de santidade, eu necessito convencer a mim mesmo em primeiro lugar. Eu quero ser santo. Eu quero ser santo. Eu quero ser santo. Porque porque eu amo o Senhor. Eu amo o Senhor. Me amas? Me amas? Me amas? Sim, Senhor. Então seja é santo. Se me amas, lute por tua santidade de vida. E ser santo não é só ser algumas coisas buenas, É ser Todas as coisas buenas, todas, não é só algumas coisas buenas, por isso, câmbio, câmbio de atitude, porque, irmãos, mira o que, o que o diabo fez com nós outros, cristianos, como ele foi cambiando nossas atitudes, ele entrou dentro da igreja. Como cambiou a atitude delas pessoas? Mira que muitos de nós outros já não temos um respeito com as coisas sagradas de Deus. Lidamos com ela como se fosse qualquer coisa. Mira a nossa vida de oração. Mira que diabo está sendo com nós outros que necessitamos ser santos. Não, por quê? Por que rezar o rosário todos os dias? Não, reze quando tu tens vontade. Quando te dá vontade, reze o rosário. Pero não é necessário rezar todos os dias, todos os dias, todos os dias, como pede a Virgem Maria. E não é verdade que nós outros no tempo de hoje cambiamos essa maneira de ser? Porque os antigos rezavam o Rosário todos os dias, tinham uma fé mais forte. Pero, o diabo foi mudando a atitude de los cristianos para cada vez mais mal não, quando na hora da consagração, que o Senhor será consagrado a que o padre levanta a mão e vai pedir o Espírito Santo, para que esteja presente diante de nossos urros o livro de Deus, o próprio Deus, não, não é necessário mais se arrodilhar de lente, não, tu pode te quedar de pé atitude errada errônea porque eu estou delante do del Senhor, Deus de minha vida, tu me amas? tu me amas? porque então se não se arrodilha delante de mim que sou o Senhor e que agora vengo delante de ti, para entregar-me a ti para dar minha vida por ti para morrer por ti, para salvar tua arma e tua vida e tu já não se arrodilha mais costumbre diferente ele inimigo está fazendo isso com os cristianos, e eu tenho que mudar minhas atitudes de verdadeiros cristianos, aqueles que amam o Senhor de verdade. Eu tenho que volver, volver a amar o Senhor. Por isso, o Espírito Santo me ajuda nesta conversão. Por isso, vem Espírito Santo, bautiza-me com tua graça, com tua presença. Porque eu quero volver a rezar. mira que antigamente as famílias se reuniam com seus filhos para rezar o rosário. E hoje? Cambiou de atitude, Tua família se reúne para rezar o rosário? Tu chama tua esposa, tus filhos, tus netos para rezar contigo? Não, cada um reza no seu canto, cada um reza a sua maneira. É isso que o inimigo quer. Irmãos, necessitamos volver nosso coração ao Senhor de verdade. Tu me amas, tu me amas, tu me amas. Tu, padre de família, me amas. Tu, madre de família, tu me amas. Hijo, hija, tu me amas, volve a mim teu coração, arrependa-se e Empieça a caminhar nesta vida de santidade. Daqueles que querem entrar no céu, eu quero minha família no céu, não quero ir solo. Então, hijo, vem rezar com o papá, vem rezar com tua mamã, vamos rezar junto em rosário, como pede a virgem Maria. Vamos a ler a palavra de Deus? Não é verdade que nós outros católicos já não temos mais o costume de ler a Bíblia todos os dias? Se eu a ser essa pergunta aqui, pedir para levantar a mão quem lê a Bíblia todos os dias? Levanta a mão? Não, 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 não levante, não levante. Por favor, não, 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 não. Ah, e vai fazer me passar vergonha. mas eu preciso vou vir. Eu preciso me convertir, Eu necessito ser santo. Eu quero saber que Deus está falando para mim hoje, para minha família, para pôr em prática a palavra de Deus. Mira, esta é es uma pessoa batizada no Espírito Santo. A pessoa que são batizada no Espírito Santo busca as coisas do alto, as coisas de Deus. E vive dentro dessa casa de sua casa de maneira especial, as coisas de Deus. E especialmente esta pessoa é es um testemunho aonde seja que vá, Ela é de Deus. Não necessito quitarme crucifixo. Não necessito. E puedo levar a bendição a todas as pessoas, porque eu te amo, Senhor. Tu sabes que eu te amo. Tu sabes que eu te amo. Por isso nesta noite, irmãos, eu tenho que parar, porque o Espírito Santo está aqui, me fala, habla. mais, fala. Não, Espírito Santo, ela ora Espírito Santo. Ela ora Espírito Santo. Pero Creio que o Espírito Santo Hablou em cada coração nesta noite Não é verdade? Que Deus hablou para mim Não mira as pessoas não Para mim Para mim Hoje nesta noite Deus hablou para mim Para minha vida Que necessito acir de minha vida Para entrar no céu Apacenta minhas ovelhas, apacenta tua esposa, tuos tua família, apacenta as pessoas que trabalham contigo, apacenta as pessoas que estão em tua comunidade, apacenta, seja lendo do Espírito Santo, e faça esse trabalho, para que muitas armas, muitas vidas, liguem no céu, Deus quer todas as armas no céu, todas, todas, por isso, eu te amo Senhor, e darei minha vida por ti, dar a vida por o Senhor, é assim com que me casa, sem uma casa cristiana de verdade, em minha casa rezamos o rosário todos os dias, não sei a casa de vizinho, mas em minha casa, sim. E o Senhor mira cada um, todas as coisas. Hoje eu estava diante do sacrário do Senhor. E me vi numa canção que dizia assim: Senhor, eu sei que tu me miras. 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 E não é verdade? Que o Senhor nos mira. Todos os dias, 24 horas, é os olhos de Deus está sobre cada um de nós Mesmo que eu haga coisa mala, o olho de Deus continua me mirando, continua, Senhor. Eu sei que Tu me miras, toca Tu coração, toca Tu vida, Senhor. Eu sei que Tu me miras, Senhor. Eu sei que Tu me miras, Senhor. Eu sei que Tu me miras, toca Tu cabeça. Señor, yo sé que tú me miras, Señor, yo sé que tú me miras, Señor, yo sé que tú me miras, Señor. Eu sei que Tu me miras. Está com tua família? Toca tua esposa, toca tus filhos que estão a tua rededor. Se eles não estão aqui, levanta tu mano na direção de eles. Senhor, eu sei que Tu me miras. Toda minha casa, Senhor. Senhor, eu sei que Tu me miras. Senhor, eu sei que Tu me miras. Senhor. Eu sei que Tu me miras e com a mão sobre tus filhos, sobre tua esposa, sobre tua casa, tua família. E você está com a mão levantado, pensando agora em tu esposo, em tua esposa, tus filhos. Ore, ore por eles e pida, pida que eles possam receber o Espírito Santo e que o Espírito Santo los ensine a amar, amar Jesus a entregar a vida para o Jesus. Pede hora por tua esposa, pede por teus filhos, Senhor. Toca o coração de minha esposa, toca o coração de meu marido, Senhor, de minha esposa, Senhor. Toca o coração de meus filhos, Senhor. Tu sabes sabe quanto, Senhor, eles necessitam de ti, Senhor. Eu sei que, Senhor, que tu os miras, Senhor, neste momento, e também miras minha oração, Senhor. Miras me coração que deseja, Senhor, tua presença em la vida de minha casa e na vida de minha família, em meu coração também, Senhor. Derrama Tu Espírito Santo, Senhor, sobre cada um deles, Senhor. Derrama o Espírito Santo, Senhor, sobre esta grande família que és tua igreja, Senhor derrama Senhor, sobre cada um de nós outros, Tu Espírito Senhor, para que possamos proclamar, com nossa vida, com nosso coração, com nosso testemunho, que realmente, verdadeiramente, nós outros Te amamos Senhor, sim Senhor, eu Te amo, eu Te amo, eu Te quero Senhor, vem Espírito Santo, vem sobre cada um de nós outros, e realiza esta obra de misericórdia Senhor, esta obra de amor Senhor, Pede, pede o Espírito Santo sobre tua esposa, sobre teus filhos. Vem, Espírito Santo de Deus. Vem, Espírito Santo, e vai orando sobre eles, em é la língua do Espírito Santo. Reze, reze para que tua família seja santa. Reze para que toda tua casa seja santa. Reze para que esta comunidade que o Senhor nos uniu nesta noite seja santa. Santa, santa para entrar no céu. Vem Espírito Santo, as de nossa vida, Santo, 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 Senhor, eu quero ser como o Padre do céu. Espírito santificador, as nos santos como o nosso Padre do céu. Derrama, derrama, Senhor, teu Espírito sobre cada um de nós outros. Vem, Espírito Santo de Deus la bandaria la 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 vai orando solta tu voz vai orando por tua casa vai orando por esse povo de deus por essa família de deus irio la manda la bandaria la balala bandaria canda la bandaria la balala bandaria irio la manda la mandario la balala bandaria canda la mandarie la la balala bandaria la coria la mala la mandaria canda la mandari la mala la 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 bandaria la valió, sirió la mala la bandarie, orió la mala la bandarie, sirió la lariola la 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 bandaria la bala la bandarie, la ballarie, Señor. Eu sei que tu me amas, Senhor. Eu sei que tu me amas, Senhor. Eu sei que tu me amas, Senhor. Eu sei que tu me amas. Tu me amas. Tu amas minha família, minha casa. Tu ama essa comunidade, esta grande família que és tu tua igreja. Graças, Senhor, por Tu amor tão grande sobre cada um de nós outros. Amém. Amém. aplaudamos o Senhor, nosso Deus, que nos ama com amor de eternidade. Amém. Glória a Deus. Glória ao Senhor.